janela lateral do quarto de dormir. Vejo uma igreja, um sinal de glória. Vejo um muro branco e um voo passando. Vejo uma grade e um velho sinal. Mensageiro natural de coisas naturais. Quando eu falava dessas cores mórbidas, quando eu falava desses homens sórdidos, quando eu falava desse temporal, você não escutou, você não quer acreditar. Mas o jeito normal, você não quer acreditar. Eu apenas era cavaleiro marginal, lavado em Ribeirão. Cavaleiro negro que viveu mistérios, cavaleiro e senhor de casa e árvore, sem querer descanso nem dominical. As torres e os cemitérios, conheci os homens e os seus velórios. Quando olhava da janela lateral do quarto,